Porque muitos estão tendo prejuízo para instalar usina em solo. Nesse vídeo eu vou ensinar a vocês como que a gente cobra para fazer a instalação. Existem três formas de se cobrar. Vem comigo até o final, eu vou explicar para vocês. Como que a gente cobra para fazer a instalação de uma usina em solo? Legal, essa é uma dúvida aí. Do pessoal, eu reparo que muitos deixam de fazer, de executar ou até mesmo de pegar né, todo um serviço, porque ele acha que isso ah, é diferente, enfim, realmente, tecnicamente, vai ter muitos detalhes diferentes. Eu vou, no decorrer do vídeo, explicar ali os principais detalhes, mas vamos falar sobre como que se cobra. Bem vamos fazer uma comparação com a usina no telhado: como é que a gente cobra? Na usina, no telhado. Quando a gente pega todo o projeto, quando a gente faz a venda para o cliente, a gente elabora o projeto e a gente mesmo instala, aí eu trabalho cobrando de 30 a 40% em cima do valor do material. A maioria dos projetos que a gente pega aqui é assim. Agora, a situação que as pessoas contratam a gente apenas para executar a gente não vai homologar a gente não vai a gente não fez a venda então a gente cobra por painel instalado ou por cada watts instalado então são três formas porcentagem em cima do material por cada painel instalado ou por cada watts instalado geralmente posso dizer que é basicamente dessa forma que se faz beleza e na usina solo nós podemos fazer da mesma forma. Então a gente pode cobrar a usina solo da mesma maneira que a gente cobra a usina no telhado. Só que você tem que levar em consideração que no solo vai ter algumas variáveis extras, como por exemplo, a fundação para fixar o, a estrutura no solo. Eu, quando eu pego, vou mostrar para vocês aqui: olha, nós estamos com uma usina sendo. nós estamos instalando, não foi a gente que vendeu. A empresa que vendeu contratou a nossa mão de obra para executar. Então a gente aqui cobrou por painel instalado, porém nós colocamos alguns valores a mais justamente nessas variáveis. Quais são a fundação? Eu contratei uma equipe que os caras já, já, já fazem toda a parte civil, de concreto, eles têm a máquina de perfuração. Então eles me deram um valor, eu repassei esse valor. No, uh, na, no, no meu orçamento para essa empresa. Então, essa, essa equipe foi lá e fez a fundação para gente. A gente então foi lá, colocou toda a estrutura e começou a colocar os painéis, nós fizemos a instalação de todo o eletroduto, a infraestrutura, o aterramento e a, a, a empresa só murou e colocou o abrigo lá, a casinha onde vai ficar o inversor e a gente executou tudo. Então, a gente fez a cobrança. De 150 reais por painel, eles dando todo o material. Em alguns casos, algumas empresas que contratam a gente, eles pedem a gente para comprar o material de infraestrutura e o que se conecta à rede a CA. Então aí a gente tem que fazer um cálculo, botando esses materiais, é, colocando a mão de obra da fundação, a equipe. Colocando a minha equipe que vai colocar os painéis e a toda a parte elétrica. Então é basicamente: a gente cobra 150 por painel, tá? A gente faz todo o aterramento, passa todo o cabo, coloca toda a infraestrutura de tubulação, caixa de passagem, a, a cada 30 a cada 30 metros tem que ter uma caixa de passagem, enfim, tudo de acordo com a norma. Legal demais! Olha, você que quer aprender a fazer a montagem. De usinas como essa aí que vocês viram, né? o curso Empreendedor Solar tem um módulo inteiro onde a gente mostra lá no campo real todo o passo a passo de como que é feito, como que a gente faz a, o aterramento que é importantíssimo, tá? Com solda, né? A gente faz a solda. É uma solda específica para aterramento, toda a malha de aterramento, como que é feito, caixa de passagem, qual é a distância que tem que ter de um aterramento para o outro, de acordo com a norma, enfim, é um curso dentro de um curso. Você vai ter todo o suporte não só para montar usinas no solo, mas também em telhado. Legal, gente. Então está na descrição aí.